Ontem a gente falou aqui no SBT Meio Dia que o frio ganhava força em Santa Catarina. Pois é, hoje as temperaturas caíram ainda mais. Em várias regiões do estado, o dia amanheceu com paisagens encantadoras e também com surpresas que só acontecem nesta época do ano. Esse vídeo foi gravado na madrugada de hoje em Lages. Alguém esqueceu a roupa no varal e olha só como ela ficou congelada. Foi tão forte a geada que congelou as roupas do varal. Olha só. Tudo congeladinho. Em Água Doce, na região dos Campos de Palmas, oeste catarinense, foi a vegetação que ficou branquinha. O mesmo aconteceu no bairro Fragosos, em Concórdia. Já no centro da cidade, os carros foram cobertos pela geada. Ali pertinho, em Jaborá, o pingo de água na torneira virou gelo. Em Capinzal, o termômetro no centro da cidade marcou menos 2 graus centígrados. E na comunidade do Engenho Novo, no interior, as fotos chegam a dar arrepio. A temperatura em Catanduvas ficou perto dos menos 6 e em Passos Maia, menos 3. Moradores de Caçador viram as cercas branquinhas logo pela manhã e o mesmo aconteceu em Lauro Miller, aos pés da Serra do Rio do Rastro. Em Lebon Regis, foi o Fusca que marcou a temperatura. Em Vargeão e Vidal Ramos, também teve vidros congelados e teve sol de cinema. Em Videira, no Vale do Rio do Peixe, esse terreno parecia mais uma piscina de neve. Mas o frio que tanto atrai os turistas e produz paisagens lindas também traz preocupação. Em Itajaí, o Serviço de Abordagem Social procurou moradores de rua para oferecer abrigo. Mesmo assim, muitos amanheceram hoje dormindo pelas calçadas.